hoje a casa de direitos. É um espaço onde as pessoas deste bairro poderão vir aqui discutir os seus problemas sociais, culturais, resolvê-los aqui. É claro que depois do edifício estar pronto, será criada aqui uma comissão localmente do bairro para gerirem a infraestrutura. E o ritmo agora é bom. Calcula-se que já estamos a 25% de execução. E a partir da altura que começou, acredito que serão cumpridos os prazos. Isto começou acessivelmente um mês. O prazo de execução é de 4 meses. Foi investido perto de 2 milhões de reais. Não, a ideia é de ser contínuo, mas começamos aqui por isso. Acredito que o Conselho Municipal encontrará outros parceiros de maneira a implementar isso em outros países.